A polêmica tomou conta do último em revista. E mesmo assim, deixa eu lhe dizer, eu agora, não se você ela me desrespeita, eu não desrespeito pastor, ela. O que o senhor acha do meu comportamento? Vou dizer, pra mim é pecado. E devido à grande audiência e à enorme repercussão, nesta terça-feira, ao vivo, às 22 horas, vamos abordar novamente a transexualidade infantil. E você participa comigo e concorre a vários prêmios. Não dá pra perder!